Jorge de Lima. Invenção de Orfeu. Canto 8. Estando findo o cântico das ilhas, chorei nesses janeiros flagelados, marejado de chuvas ondulantes, e tão cheios de ocasos e andorinhas e de várias paisagens que mudavam sob os ventos transidos nas folhagens. Era nos tempos quando imaginamos os seus dias calmosos, sem outeiros, umas ervas nascendo, rios indo, e os jardins dentro d'água transparente, nascendo rosas para carpas púmbias, e em suas lianas raros peixes de íris. As chuvas, sim, as chuvas, como as aves baixavam e subiam para as nuvens, e os grandes lírios, úmidos e fundos, ainda entreabertos, ainda prosseguidos, fechando-se com as asas dos insetos, mergulhados na morte dos ocasos, e outros reinos gerados em bonanças com seus ares, seus largos oceanos, e seus montes ocultos sob as ondas, e outras ondas ocultas sob as águas da superfície, que eram esse vidro do olhar das gentes simples, debruçadas. Ó passadas vivências, dou-vos graças pela vaga aventura entre os assombros, pelo pranto cedido, pelas dúvidas, pela vida rasgada, pelas tréguas, pelos cantos ouvidos nos silêncios. Ó passadas vivências, dou-vos graças. Se essas ilhas possuíssem vossos dons, seus outeiros teriam mais momentos, e seus pés correriam, se corressem sem os corpos, os vossos outros magos, condições de querer em vários ângulos, que se deslocam sempre nas presenças. Desta sorte teríeis pensamentos, se os tivesseis concordes e tranquilos, e se nossas distâncias terminassem nas pupilas contrárias dessas faces, ora corruptos, ora mesmo virgens, pensamentos dos dias acabados. Se a vós todos cedessem essas músicas, a canção escondida, os doces olhos veriam renascer novas medidas, novas terras nascendo, ainda molhadas sob um Deus dadivoso que as emerge, e após as guerras findas, continua. Nosso encanto é esse constante renascer, jamais por diversão, mas sem querer, mesmo vagando nesses cardos duros, mesmo assim, se assim fosse, com certeza relativa que existe em vossos olhos, em minhas mãos, em vossas mãos, as nossas. O simples ar mudava as criaturas, e nós, sensíveis faces ante o mago, antigamente foram, não seriam mais fictícios, porém, esses penedos, duros penedos, asas sem trabalho, essas canções tão várias como vós. E não somente o simples ar tornavam um ser em outro ser, mas feiticeiros com leves mãos urdiam realidades, inquietas realidades, transformando nossos lábios em lábios apagados e os olhares já mortos. E nós víamos. Depois sondas desciam, vinham à tona das águas niveladas coisas vivas, medusas desganhadas,
seres, viscos, veleiros soterrados, lemes fundos, fagotes quase graves, terras cotas, o cão do meio-dia e a tropa surda. E se alguma surpresa nos calmavam, nenhuma nos levara à descoberta das terras não previstas e de mapas de doces afecções, porém aos túneis, decadências de heranças, febres tensas de prazeres, de tantos sentimentos. Nós burgueses morremos, adorando a vida estanque e delírios campesinos. Somos uns gordos, somos pelos-untos, uns chicos de barrigas e de argentos, uns secos de servir, de compreender. Somos um triste par que não tem filhos. Sentenciávamos, íamos calar nossos desastres, indo pelos versos, amando esses formatos, essas peles, esses encantos todos de epiderme, gozando esses aviões, altos e telas, geladeiras e rádios, televisos. Em verdade, acordamos transformados, braços em asas, pés em velocímetros, ventres em gozos bons, costas sem pesos, olho varando o espaço, frontes ocas, e uns seios virgens, palcos das criaturas menos finais que as que refletem o espelho, e, de repente, um hiato. Para além, pois cerrados os olhos, eles viam e deliravam nomes liberados, números de momentos e de símbolos, soledades afins, nuvens em tardes, círios noturnos vendo mocidades. As longínquas manhãs, ó, as manhãs, as mãos no lago sobre a tumba oculta e a moça adormecida se acordando, toda esvaída do sono gigantesco. Cai penumbra nas coisas, flor queimada, ó fronte surpreendida, desfolhando-se, mas ei veracidades que chegavam, a inquietação, o olhar para o futuro, para o imprevisto, para a espera amarga, a surpresa salobra das manhãs, nascendo com as ameaças inflexíveis. Não participávamos, nem íamos. Éramos seres dúplices, libertos, dirigindo a existência. Éramos servos subordinados a acontecimentos. Éramos poetas. Tudo nos movia. Véspera somos. Esperamos dias e nos dias choramos esperanças. Quietações de condutas e roteiros. Necessidades nossas. Nossas fomes. Abertos os compassos à acolhida e conformes aos tempos perdulários, queridas aventuras de acertar, de ter os fogos virgens e soprá-los. Sim, reconciliação, sim, solitude a fim de embalsamar a asa perdida. Confessionais os crimes praticávamos, que eram ninhos de equívocos perfeitos, embora as transcendências, muito embora, vós, obras temporais tão orgulhosas, que sois em frente ao sobrenatural. Seiva cristã, subi pelos meus lábios perecíveis, tocados de atros pomos, sem vestígios de Deus em suas polpas. Quero de vós, ó árvore, captar dons retirados, sob a vossa fronde. Ó divina ambição de congregar contra o príncipe cálido do mundo, deixá-lo nas fronteiras, livres ilhas, alegóricas ilhas, ilhas nossas, figurativas ilhas, conformadas por antecipação, podridas ilhas, e escolha vigilante, narcisismo de quem nos apontou para canções, convite à eternidade, erva daquele contra o deliberado orgulho, contra a nostalgia negra dos danados, contra a especiosa dúvida dos seres. Ainda queremos mundos ignorados, ilhas surgindo d'água, mar unindo-nos, angélicas espécies comandando fruições intemporais. Somos seus metros consoantes. Esvoaçam ventos sobre, e ninguém sabe para que eles vão. Nós somos ilhas rasas, e acolhemos a sombra das montanhas e dos pássaros. Tínhamos que esquecer, queridas, nossas musas cantantes, musas silenciosas,
restrições, violentando essas montanhas, formas sonhadas desses mesmos pássaros. Antevíamos ventos posteriores, recalques sobre os bustos desses deuses, e o espanto ante esses mármores tão frios, com as dádivas paradas, impossíveis, procurar fixidez. Ah, como dói essa mudez das formas consagradas! Ao lado dessas pedras milenares, ventanias vestidas de mulheres metálicas, cortando o firmamento, cabelos desgrenhados nos cometas, levando montes em seus pés divinos, pelas estradas invisivelmente. Vamos comunicar nossas visões, dizíamos, e logo os olhos míopes ficavam marejados, mas com os ruídos, mas com as serpes de fogo devorando-as. Oscilações, tibiezas, lutas grandes sobre as montanhas móveis dessa fé. Recordávamos, houve muitas guerras, muitos cantos de sangues e agonias. Os terrores cruzaram os caminhos, os séculos estercados desses homens, desses heróis sem brilho, desses ruins, desses côncavos, desses mutilados. Muitas planícies foram, ódiozinhos entre povos irmãos, sangue inútil para a medida unânime, grandiosa, para as mãos sem descanso revoando, como pássaros loucos, como folhas que do pino do orgulho se esfarelam. Para desvendar fomos, não colhemos lírios de mel, nem manto das infâncias, escarcel nos oceanos, nas distâncias, nenhum cetro, nem bússola, nem lei. Pregaram-nos as mãos, foi esse rei, é melhor repousarmos nossas sombras. Encontrar uma ilha, encontro fácil, encontrar a verdade, organizá-la, reachar os pedidos enterrados, reencontrar Miracele inatingida, comunicar-se, dar-se dividido, poeta, artista, santo distribuidor. A água que pôde ser até dilúvio, recircunda-nos de ilha. A água tem sede da verdade que eu sou. Ilha de Deus, plantada sobre os mares, sou montanha, somos montanhas, vós irmãos em Pedro, pedras falantes, pelo verbo em Cristo. Falaremos palavras, pensaremos pensamentos, e então nós subiremos para cima, vestidos de vestidos, tocaremos as carnes, sentiremos a verdade fugir de nossas mãos, e nossas mãos cingirem outras mãos. Descansai, pedras leves, sobre nós, sobre a nossa quietude, nossa vida tão curta e vós tão grandes, tão idosas, tão esperança sempre, e eu caridade inquieta, transitória, mas capaz de consolar-nos dessa espera eterna. Falo por vós, às vezes pedras e homens, nesse jogo de prantos e de flores, qualquer frase, porém, é uma só frase. Andamos com uma só solicitude, só uma estrada andando sobre nós. Existimos poetas, sem nascermos. A luz que antes passou virá nos olhos, fulgurar as pupilas relativas. Assombro-me de vós, desse pai jovem, primeiro pai liberto, e eu tão velhíssimo, ancianias tremendo minhas mãos, curvando meu bordão ante de mim. Resolvemos destruir distâncias entre, já me falais sem sopro, se eu vos ouço, somos mudos futuros e presentes, e se o passado fala, é que o passado era a voz predizendo, pregustando o pranto deglutido com a palavra. Mas não sejamos trágicos nos tédios, gozemos esse som, sempre monótono, estas florestas todas, esses rios, com esses mesmos espelhos fatigados, e durmamos o sono refletido dessas coisas sonhadas e mentidas. Encantos diurnos, sombras projetadas dos ossos, sobre as carnes flageladas, dos olhos entre os cílios ensombrados, da luz inexistente, onde a cegueira enxerga a flor com os dedos ou com as ventas, e o mar é apenas o murmúrio da água. E não sejamos cegos, nós videntes, noturnos enxergados,
antevistos por olhares tão rentes que parecem a treva nos fitando, fria treva que nos fixa com os olhos e com o sono que nos faz móveis, nós, os seres hirtos. E não sejamos fúnebres e espessos, sejamos gaios, todavia leves, as mãos unidas, sobre ramilhetes, sem tanger moscas, ceras ogivais, parados cogumelos em que houve olhos, de perpétuas unções e extremas preces. Nesse poema informe e sem balizas recria-se uma ilha repetida, com seu tomo de pedra adormecido, seu rochedo de sono, é tão fechado que ele vale na vida como um fado, 7 cordas caladas em seu gole, ilha de infâncias idas, hoje achada, virada para todos os quadrantes, inícios de ontem, hoje renovados, mas inconsulte o corpo religado, pelo umbigo celeste, às 3 pessoas, presentes na precária geografia. A mão tangendo as ondas adjacentes, e as ondas afogando o homem cansado sobre a roda perene. Lenta, lenta a mão girando como flor de morte. Porém, mão de amanhã, mão entravada que nem para a foiçada que a decepa. Em que distâncias e climas vos modula o mundo de relativos compromissos, onde os membros em vós e em mim conspiram, e a que meiçaram, bobo pela gola, pois que não fui dos ontens, nem dos hojes, morro nesse momento em que nasci. Mas nesse instante, nosso abraço vive, irmãos de morte, nesse mundo todo, reconciliados nessa transição. Vossa amizade alcança-me, e eu vos toco as vossas chagas, minhas, nossas, nós tão igualados nesse réis do chão. Não máscaras nos olhos, nem simulo nessa efusão de frontas espinhadas, nesses peitos lanceados, imitando, nesse grito perdido. Pai, por que nos abandonas? Pai, com essas coroas morrendo nesses leitos imofinos. No meio de desertos habitados, temos cactos nos peitos transpirados, nasceram flores sob os prantos mudos, e eram flores de cálices amargos, que deram frutos todos com sementes, miniaturas de banais verônicas. Os heróis desse poema vivem soltos, com a liberdade de escolher seus tetos, e nele se abrigar, ou se enforcar, ou ressoá-los com música de loucos, ou furar com a cabeça o céu sem traves, mais pesado de estrelas e distâncias. E todavia a trave na garganta, e a grossa mão medrosa, sem poder interpretar sequer o que repete, o que soletra, o que rumina há séculos. Nós, gagos de Babel, babamos versos. Ai, esse bibe de chocalhos surdos, chocalhos ou orelhas, sons em nós, madeiras abrasadas dos odores de santidades e de tentações, travosos cernes, duras adstringências, 2 encolhidos beiços dos traidores beijos, da prece humilde e do assovio. Caduco calendário, mais que nulo, com seus cerimoniais de escusas fomes, não nos adianta o tempo sobre o linho branco das mortalhas de anjo, não nos adiantam limbos nascituros, nem nascituros sem reminiscências. Vamos unanimar essas lembranças, minha velhice e vossos 21 anos, essas múmias geladas, e esses sóis, aquelas cordilheiras, e esses grãos, aquelas mãos de avós, aqueles berços, aquelas confissões unanimadas. E eis o mar de pessoas alternadas, mareando salmouras redimidas. Porém, a grossa pata esvurma o lodo, e as pequenas enguias embebeda, em seu fogo liquado, e a mão divina, quando lhe apraz pescar, antes as tenta. No poema de sol, várias constâncias, constâncias e constâncias, entreolhamo-nos. É melhor repousarmos essas nuvens, essas tormentas, esses ventos doidos,
esses ponteiros, essas horas dando. É melhor repousarmos nestes berços. Desses céus descampados vê-se o mar, mais quieto que esse tule morto, e o ar doente, que frio, que estreiteza continente, sonega o movimento do universo, conjura-nos as mãos adormecidas, desseca as rosas e dessaca as almas? Serão as aves albergalhas que ali crocitam ante a vinda noite? Ou serão os cavalos encantados, disfarçados em aves existidas? Ou mesmo sem disfarces, serão pedras, serão fantasmas das Ofélias mortas. Entre a memória térrea e o sonho, existe esse triângulo de sombra liberada, com 3 íris fechadas entre muros. Cai a sombra dos muros sobre a estepe, cobre a estepe de sombra essas estradas. Reminiscência, fábula, loucura. Resta-nos ver os pássaros que do ermo voltam antes que o céu às sombras desça e os transforme nos sustos das crianças, que não tendo brinquedos, brincam luas, quando essas luas vêm às suas mãos. Essas crianças são crianças mortas. Memorial voo, de círculos concêntricos, em movimento de ilha circular. A memória dilata-se, consome-se, a frase repercute idades, temas, tardandorinhas enterradas vivas, e ainda atravessando as mesmas tardes. Oh, as tardes calcinadas, como pesam sobre os rumores que virão depois, quando as noites paradas de alma alheia acordam claridades reversíveis, e as esperanças que vão ser não são, já foram dores e serão rumores. Os cantos lapidários varam crivos, conduzidos por lábios pré-existentes, ritmados pelas mãos outrora a deuses, revivecidos clavicórdios múltiplos, fabulizando os meus e os teus lamentos, nem tristeza distante, nem ventura. Quando a noite tiver tempos iguais, com o mesmo colorido e o mesmo som, virão durante o espaço dessa luz, em escada espiral, as vidas nossas. Meu irmão Esaú, talvez Jacó, talvez presente Jóis reverterão. Pois o metro em que vivo e me desvivo, vosso andar já mediu pelos meus passos, mas nada conta para a sua insciência, para a sua perplexa criatura, que o conforme torpor não se arrepia. Ó calmaria em linha imaterial, ó antípodas, ó polo, somos o homem servo e liberto, com 2 anjos nele, dia e noite, sem trégua dialogando, em clamores ardendo sob as asas. Essa não é, mas fora em céu de início, a solidão original da queda. Antes da queda, a infância que ficou soterrada nos chumbos anteriores. Só esta chaga flui de sopro a sopro e dói em todos, neutra queimadura, crescediça presença, cauda ardência sobre a muralha que circunda o mundo. Esse abismo de mar não nos dá val, mas as napes geladas superpostas deixam-nos ver abaixo as sombras fixas dos semblantes da vida que ficaram, e vem acima pela grande corda da escada de Jacó, fincada embaixo. Mas por vezes descemos pela escada, pressurosos ao âmago das coisas. Que silêncio de vaga repousada, que fingida calmia dentro delas, a ressonar de fundos pesadelos, a ciclopes dormindo de olho aberto. Era uma vez um povo de marujos, que quis passar às Índias impossíveis, dobrando cabos, Moçambiques bacos, nadando em Áfricas desertas e armadilhas. Ó herança em meu sangue devastada, ó piloto afogado, ó rei sem nau, mas é preciso vento, não torpores, caravelas mais bêbadas no mar. Ó manjares de Goa, ó fel de Moros, ó melindanos, ó grandezas minhas, ó naufrágios finais com os vastos sons da tuba dos avós descobridores. Amo voções e formas de aventuras, heróis de mares, terras de morama, silvos de ventos vagas fugidias,
paz de combate chinas inventadas, ocidentes, orientes, sus sem água e nortes nunca conquistados. Amo-te, idioma vasco, sempre ouvido no clima dessas quiloas afogadas, esses mares antigos navegados, escorbutos comendo a língua viva, sebastianismo vendo irreais reinos, essa linguagem toda minha fala. Língua remota, língua de presenças, de suscitadas ressonâncias, amo-a, que me deu a experiência dos abismos, e também das realidades inefáveis, e também da saudade amarga e doce, e também das verdades mais ardentes. Em suas ressonâncias, ouvi esses países que ficaram no subsolo enoitados, sonhados, pressupostos dentro em mim, incrustados, refrangidos, contrapostos, aliás inquisidores, aliás, ó outra língua, doce língua. Sobrevivente modo de falar das bocas soterradas em meu sangue, coração missionado diz por ele os dons que a divindade lhe outorgou, aceitamento desde 0 idade, continuada porfia de meus anos. E nesse afã porfia, esses relâmpagos das visões, essa longa biografia, Celidônia, Floreal, Inês, Lenora, Violante e outras criaturas exumadas, depois a minha vila, depois os vivos portos com o tímido depois meus tontos passos noutras vidas, em Miracele em maio de 1932, em Miracele de adolescências juntas, anteriores ao espaço de infâncias, muito longe, longe, sumidamente longe, e a quem? Porém, nós devolvidos a estas ilhas, com os vivos que matamos pelas rotas, vós, meus contíguos e vizinhos, pelos encontros raros, com os momentos fixos, em frente às solidões, pantomimadas, olhando-nos, vigiando-nos, falando-nos. Em verdade, uma volta pelos signos, com recuperação, de ouvir objetos, conversar, por exemplo, com os chapéus que perdemos tragados pelo tempo, o nosso gorro de marujo, o nosso chapéu de palha, e o de palhaço de hoje. Também os sustos decorridos dantes, o do encontro com a musa recém-nata, ou com a da infância musa, azul celeste, e com essa fugitiva musa sempre, e desse ardente susto, suas rosas desabrochando, suave susto nosso. Amamos nesse instante, claro e brisa, as ternuras das árvores agora reconciliadas, sombras, aves, ninhos, as nossas faces virgem no silêncio, descobertas de coisas, ainda filhas, perpétuas folhas, ainda não caídas. No palco de ontem, coisas tripudiano, antevistos cadáveres aos montes, antevistas às guerras esperadas, antevistas às ilhas afundadas, e há um defunto poeta e suas rosas, as rosas derradeiras sobre os lutos. Mais um cheiro no fim de rosas murchas, entre as páginas do livro começado, e o longo poema segue, continuado, com esses rostos transidos sobre as páginas, e a pomba e o corvo do dilúvio, como 2 anjos destinados a velar-me. Perene transumância ainda divina, através das montanhas enraivadas desse ser, revestindo-se de espelhos para viver a vida colorida, amalgamada, chata, paralela, deglutida sem fé pelo areal. E sobre o livro as mãos, Marta e Maria, as mãos tão narrativas e tão crédulas, e tão hipnotizadas, tão escravas, mais do que os pés que as levam, para que o crime façam, mas também não façam, ou façam bênçãos, plantem beija-flores, ou um cone de sombras de se vertam, em que o ser se acomode como um feto, em mãe imóvel, sem cantos de dormir, esperando uma noite de maridos, os maridos prudentes com as lanternas sopradas pelos hálitos acesos. Em redor, a cidade ainda desfeita como um leito noturno, e a permanência dos ouvidos sugando a vã paisagem, velada entre lençóis. A infância alerta, procura descobrir o segredo árduo.
nas nonas luas, ventres desabrocham. Queríamos um banco ainda coerente, um banco quieto em brisas de sentar num banco bom, longe de esquinas, e conversar com as sombras assentadas, ou caídas na terra, levantar nossas sombras passadas e sentá-las. Ó tristes sombras, rir com as nossas sombras, em frente da cidade adormecida, falar com as sombras, apontar lugares, colher as nascituras e essas velhas sombras trementes, desbotadas, pousar os pés na sombra desse banco, ver a sombra dos cravos projetar-se sobre a sede dos maus centuriões, pois nossos pés cravados foram muitos em cavalos, muralhas e caminhos, não sabemos se cravos ou se espinhos, ou mesmo simples calos irrisórios. Porém, olhamos calmos à procura de qualquer traço de felicidade, nas casas acordadas ou dormindo, ou noutras casas contemplando as ruas. E tão perto lá estava a felicidade, tão perto, e não sabíamos olhá-la. Nessa moeda perdida, sob o banco, se perdida não vemos, mas é o mesmo, perdida, mais intacta, mais redonda, com suas duas faces de Deus Janus, coroa com seu símbolo de um lado, e na outra o imperador Pedro II, e tão quieta moeda, e tão perdida, olhando as nossas botas, sem ninguém ao menos contemplando as nossas botas, ou mesmo não olhando-a sem querer, mas a moeda perdida, quem a vê? Entanto, deve haver essa moeda. Deve haver esse rei e essa coroa e esse reino perdido sob o banco, e o banco recoberto pela sombra, contrária à perspectiva do pintor, porém completa sombra, já sentada, sorrindo para nós, alegre sombra. E contíguas às sombras, pés humanos, quais sombra dos sapatos, como sombras, os falíveis sapatos, sombra das reses decapitadas, quando vivas ruminantes de sombras quietas, vendo os homens apressados, reais sem sombra, sem coros, suficientemente cascas de árvore para ensurdecer as almas, atrelados às coisas, e os bois livres ruminando calados pelo chão, de botas acolhidas, e estações, e belos tempos, plantas germinadas. Os bois e os versos indo fluentemente, ruminações de tempo, de bagaços, de flores e de ervas puras e de fenos, e paisagens ocultas, e aboiados, e os aguilhões furando o cor espesso, e sobre o cor espesso uma ave pia. Depois um bombo, ó ressoante pele, ó mugidos de ocaso, ó sombras lentas, enquanto iremos hoje, nos domingos, e nas semanas e nos meses e anos, para o bosque, que vamos estrumar, com esses defuntos que comeram bois. Das caladas dos bosques, os fantasmas nem assombram nem falam internados nos troncos, dando flores, ou descendo pelos cipós, balanços como pêndulos, com cucos escondidos, e jantares às horas certas, 12 sempre incertas, mais uma dentre meio, com teu coco de feltro badalando, pois há sinos sim, há sinos e um silêncio, estendido no chão, como uma sombra parada, penedia silenciosa, gravada em epitáfio carcomido. Teu nome sobre a pedra, nome frio na ardósia dos começos consentidos. Um rei sem lança, que perdeu seu trono, dançou nesses confins. Vede os moluscos incrustados nas pedras milenares. Vede as letras do mar, salitre fundo. Vogais sem o arrimo das consoantes, vogais sem esqueleto, lábios moles, encharcados de prantos, sobre risos, tautológicos, pobres lábios nossos, tementes do futuro que os ameaça, imperfeito futuro e subjuntivo. Tivesseis travo, sim, seríeis vós, lábios de tifo, delirados lábios, querendo sorver Deus nas camarinhas das febres e estupores, mãos urdindo fiapos de cabelo, tranças idas,
namoradas perdidas, inventadas. Inventar uma Inês e procurá-la nas faces das Ineses naturais. Ó dura imposição dessa Inês posta em sossego infantil entre salgueiros, e recomposta e para sempre viva contra as forças adversas sempre santa. E a coluna vindo de outras eras, de sombra densa e face refrangida, contra todas as musas anexadas, debruçadas na ogiva ainda estreita, alimentando leões dos réus perenes e dos leões igualmente necessárias. Leões de Inquisição. Leões? Leões apenas, mais raivosos, todavia alegóricos, tímidos, sumários, mais cachorros que leões de pesos mortos, muita juba difícil de enterrar, e à noite os grandes uivos indomáveis. Porém, as doces patas espetadas condoem-nos sofrimentos ancestrais, o olhar de nossos pais nesses leões, tão austeros, mas reais, a voz de reis, e um tempo louco sobre girassóis de jubas amarelas, para os ciclos. Os ciclos vão com aranhas levitadas, e contra a gravidade esses poetas, cruzando teias que eles inventaram, olhando os astros através de véus, guardando a eternidade de seus fios, fios tão frágeis, jubas tão grisalhas. Sejam teias, os leões personificam as suas construções contra as borrascas, confundem-se com as linhas entre as rosas, cativos nessas jaulas, reis escravos, forças represas para visitantes de circos e jardins de animais tristes. Ó caprichos de poema que nos levam à frente da cidade impermeável e da vida impassível à magia de nossas imposturas desgraçadas. Na rota antiga que ia dar na Sítia, sempre existiram leões crucificados. Enfim, angústia e fábula dos leões, e o horror dos precipícios vendo coisas, aquelas nuvens grávidas de raios, aquelas longes noites com fantasmas, e nossas barbatanas sossobradas, e as nossas guelras pálidas de morte, pois vem desejos sempre indesejáveis, pela consciência, censurando as pedras, desesperada pérola contida, ou ponto de ouro velho entre falenas, recôndida consciência, como sangras, sobre as pedras ardentes das crateras. E dobrando uma esquina, vezes há, esse mesmo vulcão desenterrado, ficamos ao contrário, quase perto, e fazemos sinais com as nossas lavas, mas os vulcões detêm-se cuidadosos, receosos dos álcoois e loucuras. Então ficamos ternos com os pedaços marítimos, que em nós são de coral inocente e feliz. E do outro lado, florestas de destino, sob o espaço, compreendido entre as mãos quase entornadas de aventuras reais, que não nasceram, pois que voltam ocasos cavalgados, mutilando com os cascos as estátuas, desfazendo as cidades corrompidas, valorizando variações de tempo, borrascas e solstícios de estrelas, e debaixo das estrelas os cavalos. O oceano desfolhado, velha planta agitada de verdes e de azuis, derreada de submersos enforcados, de teus ramos de espumas, essa espuma parada de medusas novilúneas, como cabeças sóis desencantadas. Vago piloto, move tuas hastes, descem gaivotas loucas de teus tetos, e quando há peixes, sobem reais peixes, transidos como folhas despregadas. Rodopiam com o vento, não sabemos se esses peixes consentem. Eis o mar. Agrupemos rochedos pelos nomes, e nas ouças de limo com as trombetas, acordemos os músicos lacustres, uns assoprando búzios, outros carpas, outros uns espadartes dedilhando, porém ressuscitados para o vale, e as vãs alegorias pelos cais, pois que fagotes há porém tocados, com a procissão de aladas barbatanas, marés enchentes, águas vivas, antas de baixa mar, correndo nas maretas, e no entretanto espaço imperfurado. Revimo-nos ali,
Era no início, nesse além-mar, perene para nós, enfeitados meninos coraleiros, com as estrelas de mar em corropio, e o mapa mundi sempre recortado em nosso peito, cheio de navios. Meninos com capuzes, vindos d'água, acometem as chuvas do céu d'água, patinham ardentes, há nos becos há deuses conversados. Eis o mar fechado, que o mar alto cabe todo no côvado que medem as crianças. E, sobretudo, a fala desses ventos libertada a poesia dita e clara, segurando com as pálpebras as rosas, sonhando sem as frontes tenebrosas, esvoaçando com os braços repousados, galopando nos límpidos obstáculos. Convém enumerar, chamar gaivotas e outras aves de abismo, censuradas, convém espenujá-las, dar-lhes sonos, ares canoros dar-lhes calmarias, baixá-las à flor d'água, onde há veleiros, aprender oceanias com as gaivotas. E ouvir seus violoncelos, vozes graves, propriamente não delas, se não fossem mais que das aves, nunca dos anfíbios, nem da humanidade, nem dos astros, nem de avessas escalas subterrâneas, nem de latentes filhos milenares, mas tão diluído e salmorado e grande, e tão aberto e tão sem cúpula e aspas, tão continuado, banhativo e abismos, tão 10.000 metros fundos lamurientos, tão dançarino mar. Digo-te coisas para perder o medo e amedrontar-te, para cansar-me de falar de ti, para falar das sedes que não matas, e dos homens que matas em teu seio, e da ausência de ninhos nos teus montes, e teus peixes obesos como os homens, e tão vorazes como os homens mesmos. Não se trata de medos propriamente, mas ver o que haverá para anteontem, para o outrora dos campos de moluscos, o declínio dos dias por vindouros, com os arbustos acesos nas estradas, entre landas de reis posteriores. Era quando os soluços coagulavam, ora os risos, ora enternecidos presságios, horizontes, monstros lugres, cipresses escolares, gorros lépidos e muitas coisas pobres, com 10 fomes, de simples amizade ou de mãos. Os arbustos sabiam os pastores, cabras noturnas vinham longos prantos, nas barbas debulhadas como erlãs, secar nessas lareiras seus cuidados. Depois berram, as cabras berrariam, as cabras berrarão pelos percursos. Ai, os pastores, esses povoarão chapéus multicores com algum Patroclo, herói grego benévolo de Aquiles, a quem acompanhou no cerco de Troia, mas Agamemnon, doce história de símbolos audíveis como outrora. As negras solidões, ausências altas, orfandades de boca existem sim, existem nesses vales escorbutos, e gengivas aduncas como garras, como aves de rapina que não cantam, nuvens de penas sempre ameaçadoras. Restauremos o canto invitatório, o som pastor rodeado de 100 hálitos, capaz de sorver os sons ecoantes, canto puro, concórdia, ligação, novo dia somente como um ramo alongado no espaço, perfurando. Não a agonia feérica, porém a sobriedade desta pedra e a vaga, a chaneza do berço se embalando, sem dizer que se embala 1 século ou 2, 1 minuto sequer, ou 2 minutos, e menos do que aquilo, ou do que isso. Enfermo, deu uma origem, enganados pela euforia que Luizbel nos dá, parecemos a voz substantivada, somos tangidas cordas, voz amarga do cantor de soluços musicais, ó tristeza de música, perene. Numa altura de vela, qualquer vela de mastro, ser ardente, vergastada, pelos ventos enormes que Deus manda, resolvamos pensar nas humildades descoloridas dos perdões a nós e regressemos-nos para as origens. Testamentos em cada qual dos passos tropeçados, em montes transmitidos por herança, que nunca reclamamos. Ai, é melhor cheirar essas boninas, olhando os grandes muros circundantes e o céu baixado como tampa imensa. Agora menos dor,
para essas urzes, é preciso sorver primariamente. Sorver plenas e tontas horas boas, 6 auroras boreais, rosas 300, 14 novamente copos cheios de abismo deste lado, em outros crivos, vento novo iludido vindo à terra, com a rapina soturna baixas asas, no chão muro, e nos muros ensombrados. Sopro os muros não partem, sempre muros, torvos muros caindo sobre o mundo, muros caindo, muros de Caim. Ai, adeus, ai, regressos, ai, legiões, abraços soluçados, gares prontas, amplo norte, paisagem, doces galos, quero falar palavras possuídas, rosas claras, auroras, timidezes na manhã, não me lembro de mais nada. Ruim memória, houve um tempo pré-natal, como sangra pensar com essa memória, acenai-me palavras incoerentes, andorinhas dos montes, calmas torres, cerejas sem sarcasmos, rasas fontes, retinas orvalhadas, frondes mansas. As crianças no ocaso, já faz tempo, era uma terra azul ou rósea terra de coroas de folhas amanhecendo. Raios simples após, sem através, paz de lembranças, nela paz infusa, o menino fincado, sempre 8 anos. Sinal definitivo nessa tarde. Ó vida inteira, tantas carruagens, trotando nas auroras conduzidas, vizinhanças de noites, escrituras, algumas borboletas se aproximam, as vidraças ainda esperam claras. Roto, sem rostos, mãe querida nova, azul desamparada, mãe errante, guardando eternidades para nós, amealhando nas urnas nossos barcos, os céus altos, os júbilos findados, os brinquedos das Páscoas. Ó carismas! Pressentíamos pássaros na bruma, pelo canto do pássaro interior, entendíamos gestos de neblinas, encontrávamos rosas indeléveis, ainda feitas de olhares persuasivos, e do espaço entre as mãos acontecidas. Numa tarde avistamos o alquimista. Éramos sábio, tínhamos receio, revolvemos retortas cornamusas, sopramos suas harpas escondidas. Eram cantos de serpes emplumadas, fomos vendidos como escravos, e éramos. Agora somos sol apodrecido, borboletas da noite, véus escuros, jazigos achatados, cal escura, chapéus de bobo para nos saudar, metade fabulosas, ó centauros, verdadeiros centauros de Luzbel. A impulsão é a blasfêmia contra os céus, ou o poema contínuo de esquecer. Nazareno dos lagos, lume primo, atende a pobre enguia, de águas rasas, Nazareno dos lagos, lume sempre, 7 vezes por 7 me perdoa. São as asas no adeus, oraculado, repetido monótono ecoado. No mais, este contido peregrino, personagem doente sem certeza, sem pernas, sem cabeças, peão deitado em leitos, em esquifes, em estelas. Rebentamos com o peso dos aléns, perduração de pesos alongados, espessuras pesadas e cegueiras de chumbo, asas caçadas e caçadas, insônias plúmbias, pesos condensados, carregadas opacas, profundezas. Movimentos vulgares nos convencem que saímos de um ovo para os dias. Eremitas alegres, vamos dar aos desertos lições elementares, cuidar dos grãos sedentos de raízes, revelar os mistérios transhumanos. Podridos grãos darão plantas vivazes, tão velozes, que anulam nossos tempos, e ficamos sem ontens e sem hojes, sem movimento, imóveis como a luz, gravitados em nós, sempre antevistos, contudo aperfeiçoados pensadores. Ficamos luz a fim de conhecê-la, conhecendo a unidade de nós mesmos, signos de paz, princípios de contrastes. Não nos roubeis ladrões memorialistas, forças intencionais, pactos de sangue, outras medidas fora da medida. Esta é a zona sem mar e sem distâncias, solidão sumidouro. Retirei-me como o bicho do salmo em seu covil, coração aquecido além de mim, meditação queimando-me nas brasas. Eu sou dor e alegria de conhecer-me, e em redor os odores do trivial,
cinemas e jornais, televisões, mutiladas mulheres, seios vossos, ventres vossos e largas para quando, sexos predestinados, vós os tendes, mas aos pedaços sades respeitosos. Quando parar a dança, notaremos os pés além, no baile da outra vida, e o sono após o baile, e as novas máscaras, novos atores para novas cenas, e nas terras os netos esquecendo, e as tuas cinzas sobre os teus cabelos. Reconciliemos antes nossas angústias, com as agachadas asas das abóbadas. É debalde queremos descansar, com tanta tempestade sobre os olhos, baixemos as pálpebras de vidro. É debalde queremos evocar. Terra evocada, fomos dessa terra sugerida, nas dores e alegrias, com os sentidos traídos, degradados, e até mesmo as pessoas que nos amam são dissolvidas pelas horas ácidas, a face da amizade deformada. Inesperadamente chega um dia, de transcendentes mágicas, e há surpresas, num pedaço de tempo reencontrado, a possível menina nos fitando, nossa terra natal. Seu rio torto, geografia existida, continuada. Um ser comendo terra, ó esse enfermo, ó delirado engole meridianos. Vosso corpo nascido espelho d'águas, imagem transmitida a algas diluídas. E vós poetas dormindo, ora acordados, ora retratos já trêmulos, reagindo. Até que enfim, de súbito esse peixe, os pedaços se unindo, no mar só, era o Moisés em cesta, restaurado, e bem que desmaiado, ainda chefe, escutando-se a voz na própria aresta, absurda descoberta, final sua, nossos olhos envidrados, repetindo cores intermediárias blasfemadas, passos de pés sutis na areia nova, dores que não as nossas aumentando-nos, prantos que não dos olhos pelo corpo, pedaços de outros vidros espetando-nos. Contudo, ausências são fagueiras virgens, e sobre os terremotos um cometa, e essa feliz estrela sem retorno. Ó sim, nosso alto mar com a sã loucura, pois só o pranto selvático é deserto, e a solidão perfeita possui cor. Naufragamentos todos, em garrafas, para alguém encontrar em polo frio, impregnados os corpos policéfalos, de mariscos trivalves somos flores, apavorantes flores, cujos pássaros visitam-nos nas horas apagadas. Nas horas reacendidas, procuramo-nos, fomos dispersos pelos campos secos, os círios apagados pelas nuvens, as nuvens gordurosas como banhas, glândulas devastadas, gordas nuvens, como cachos de vísceras sem sangue, e eram nuvens fugazes beija-flores, sinceramente cio dos espaços, essas nuvens suadas enlaçando-se, as cicatas de raios se viciando-se. Mas ontem um ciclone devastou o arquipélago dos mortais felizes. Todavia, há meus súditos indóceis, enquanto sopra o oboé, circula o sangue sem seu dono ordenar, e o nervo puxa o cardume dos sinos medulares. A matina, sem que eu me vibre em férias, os pintacilgos comem meus celeiros. Outros estendem para nós as mãos, e as nossas mãos volvemos para eles. Eles nos olham, nós calamos, vamos, e eles voltam parando. E nós, velozes, paramos adiante, os pés nos traem. As mãos travam os pés desajustados. No possível dos ventos duvidosos, gritamos por socorro. Alguém solfeja, uma menina dorme. A estrela desse talvez já se apagara. Um cão espera seu cometa sangrento requentado. Não pedimos socorro, foram outros. Sorrimos dessas quedas seculares. Aprendemos a rir desanimados. Sonegamos a morte. Rimos. Uma vela cadente, um periscópio, um sol de concha alvar, um castor sério. Rimos, como rimos. Não sorrimos. E tudo é um gosto mole para os dentes. Dançamos com emplastro sobre o fígado, pastosa água chupando-nos a bile, e apesar disso o tronco amargo gira, e o palhaço escondido, estenografa um esgar sob as barbas e os bigodes.
Nenhum de nós, ao certo, se conhece, com tanta areia e urtiga sobre a face. Os crustáceos das unhas nos carregam através de rochedos impossíveis. No mais as larvas, fel desses cortiços, tingindo as mãos juradas dos meninos. Mastic cal extinta, para as fendas naufragadas, em raso, para as peças, e para malachar essas marinhas, essa mesa quebrada, essas madeiras, esses zincos jogados, malachar manequins que tristões confessaram, e rezar pelos fusos planisféricos, pelos quadrantes, pelas horas nulas, pelos tempos dos primas entornados, pelos planetas médios desmanchados, pelas culpas das coisas minerais, pelas horas abertas de verão. Na encruzilhada, as hécates trigêmeas, não provocando ruínas, mas parindo várias placentas de tulipas roxas, e essas placentas dão feitio sépias. Transformada nas horas de vigília, com artaxerxes mostrando-nos as mãos. Contudo, aproveitar arcobotantes, dar-lhes abóbadas sombrias, dar-lhes aguentar as ogivas, contra os demos, resistir com essas pedras, resistir, depois bater nas portas, apressados, bater nas portas, sim, bater nas portas. Os armários domados não têm armas, guardam cigarros, pombas, bons cadáveres, assumamos as asas responsáveis e os brasões difamados pelas traças, com os aparelhos náuticos mais simples, esperai-nos, amadas, acordadas. Nós queremos, enfim, lápis-lazuli, purezas vitrais, goles cristais ou uns anis mais puros, para abandonos, sossego nesse esmalte, sem assombros, para transparecer qualquer matiz, para ficar assim, como assim seja. Saudamos essas coisas com faróis, metidos nas cabeças para os longes, uivando nos nevoeiros contra os lobos, os cardumes aéreos, os cações. Suportamos as chuvas dominantes, guanos de peixe, de aves e de deuses. A crosta melodiosa faz-nos grandes, tornamo-nos colossos de estrumeira. Nascem ervas de Deus sobre as ilhargas, canas nas faces, flechas nos ouvidos. Fecundamos as flores das montanhas. Vereis que somos luz e somos peixe. Um colosso que somos, Sansão bobo, os cabelos grudados com essas gosmas, dialogando com os ventos balbuciantes, esbofeteados pelas tempestades, enganados por todas as dalilas e sereias maliciosas. E brilhamos com a luz, que não é nossa, clausurados em cima dos rochedos, Bonapartes montados em vendomes. Ó brados imortais, ó Waterloos, ó guano sobre nós, agigantando-nos, e do alto descobrimos alguns mares. Perdoai-nos ser ungidos desse modo, íncubos em acasos como grãos de colheita nos seios das espigas agitadas, acima das roseiras. Perdoai-nos ser ungidos como vós, como todos, precários totalmente. Seres lívidos, vemo-nos assim refratados nas fábulas que somos, chamas coradas respirando brisas. Os pássaros são brancos, porque as neves, bem mais que as neves, insuflados pássaros e frios, casualmente congelados, e morrem sobre a neve, e a neve fica de repente mais alva, mais substância, contendo um canto morto, uma asa fria, um dia sobre si perpetuamente, um dia frio, igual a seu inverno, igual à face com que o frio a beija.